Olha, gente, que cenário lindo. A gente está seguindo, né, de Serra Talhada para Salgueiro. Estamos já bem perto já de chegar em São José do Belmonte, né, passar por o Bom Nome. A gente estamos viajando, né? O cenário está bonito hoje. Aqui essa região ela está mais verde do que Salgueiro. Salgueiro já está secando a vegetação, mas aqui, ó, aqui ainda está bastante verde a casinha aqui. Dentro do cenário, a BR está bonita, bem organizada, como vocês estão vendo. A gente viajando fazendo esse trecho de Serra Talhada para Salgueiro. Dá mais ou menos aí uns 97 quilômetros. É mais ou menos a distância, né, de Serra Talhada para Salgueiro. É mais ou menos 97 quilômetros. E a TV Vaqueira trazendo aí essas imagens para todos. Essa casinha aqui, ó. A BR é muito boa nesse trecho. O tempo tá nublado, né? Tá assim um pouco frio. Olha a casa antiga aqui, ó. Consegui pegar aquela casa ali. Cenário bonito. A gente. Aqui é a entrada de Bernardo Vieira já, né? A entrada de Bernardo Vieira, que é um, se eu não me engano, é o segundo distrito de Serra Talhada. Deixa eu mostrar aqui de lado para vocês, ó. Entrada de Bernardo Vieira. Qualquer dia eu vou visitar esse lugar aqui, ó. Então é isso, muito cenário bonito. Essa viagem boa, né? Viagem hoje bastante agradável. Estamos viajando com o nosso amigo Seu Hélio. Seu Hélio da Hélio Júnior Transportes. Hélio Júnior Transportes faz todo dia de Salgueiro a Serra Talhada. Serra Talhada Salgueiro. E Seu Hélio deu um grau no carro aqui, ó. Olha como ficou bonito. Ficou todo bonito. Ó. Tá só o luxo, né, seu? Só o luxo, ó. Seu Hélio deu um grau. Foi aonde, seu Hélio? Serra Talhada. Tá só o grau o carro, parabéns. Ó, seu Hélio, casa antiga ali. Seu Hélio deu um grau no carro, o carro ficou bonito. Ficou com mais conforto, né, para os passageiros e para o motorista, né? Para o proprietário, né? Então é isso, gente. Aquele abraço.